Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje estou trazendo mais uma novidade para vocês, dessa vez de uma das maiores lojas de tênis e roupas originais aqui da região do Brás. A loja fica localizada na Rua Maria Marcolina, número 565, bem próximo aí à estação Brás do metrô. Aqui vocês encontram produtos originais para todos os gostos e bolsos. E você que curte esse tipo de conteúdo, já deixa o seu like que fortalece demais este trabalho. Se inscreva no canal para acompanhar mais novidades e não se esqueçam de ativar o sininho para receber notificações de vídeos como esse. Para quem ainda não conhece a loja, aqui nos balcões e vitrines vocês encontram os modelos mais tops, que são os modelos mais caros. Estes modelos vocês podem encontrar aí uma diferença de até R$400 mais barato que em lojas de shopping. E olha só galera, encontrei este modelo bem diferenciado do Air Force One, um modelo aí edição especial, saindo por R$700. Este modelo no site da Nike está saindo por mais de R$1.300. Aqui vocês também encontram o modelo do Dunk saindo por R$500. Este modelo você encontra em outras lojas e sites por mais de R$800. Lembrando galera que esses produtos são originais e o preço é mais em conta por se tratar de uma outlet, ou seja, a loja tem ali limitações em seu estoque, então são números limitados, são grades limitadas e modelos limitados, por isso mais em conta. O único ponto de atenção para você que está à procura de algum modelo específico é que você tem que dar sorte de encontrar na sua numeração. E o objetivo do canal é te ajudar a encontrar o modelo desejado pelo melhor preço. Então se você está à procura de algum modelo específico, deixe aí nos comentários que estarei procurando nas próximas visitas. E se você curte esse tipo de conteúdo, já deixa o seu like para fortalecer este trabalho. Ele é muito importante para eu entender que você está curtindo esse tipo de abordagem e postar mais vídeos como esse. E olha só galera, encontrei mais um modelo bem procurado da marca Nike, o Air Max 95, saindo por R$600. Este modelo está saindo por mais de R$800 em outras lojas. Uma boa dica para vocês que estão à procura de modelos originais mais baratos é sempre fazer aquela pesquisa. Consumidor que pesquisa paga mais barato, e aqui no canal eu posto novidades semanais das melhores outlets de São Paulo para vocês compararem os preços e realizar a melhor compra. Então se você quer garantir aí o melhor preço, siga o canal e acompanhe as novidades. E olha só galera, encontrei aqui o modelo da linha Air Max SC saindo por R$500. Aqui na loja vocês também encontram modelos da Lacoste bem em conta. Quer ficar por dentro das novidades das melhores outlets de São Paulo? Se inscreva no canal e acompanhe as novidades semanais. Aqui no canal, toda semana temos novidades das melhores outlets para vocês compararem os preços e realizar a melhor compra. Para a galera que curte os modelos da marca Mizuno, encontrei boas opções aqui saindo por R$350. Yeah.
Aqui na Sport Brás, para os fãs de esporte, vocês encontram aqui modelos de chuteiras por um ótimo preço. Para você que é fã dos modelos da marca Puma, neste corredor encontrei modelos variados, tanto masculinos como femininos, saindo por R$ 229,90. Neste corredor, para quem está à procura de modelos da marca Adidas, encontrei variedades saindo por R$ 300. Aqui vocês também encontram modelos da Nike saindo por R$ 229,90. É isso, galera, muito obrigado por assistir esse vídeo. Você que curtiu este conteúdo, deixe o seu like para fortalecer este trabalho, se inscreva no canal para acompanhar todas as novidades e até o próximo vídeo.